Aqui ao lado dele, o secretário de infraestrutura, Cleilton Costa, e Isaac Lopes, secretário de desenvolvimento. Cleilton, que vai falar das obras que estão sendo inauguradas neste início da festa de nossa padroeira, Senhora Santana. São muitas obras, né, Cleilton? Com certeza. Meu bom dia a você, também ao secretário do desenvolvimento Isaac Lopes, que tem nos ajudado bastante aí, está à frente das estradas, né, Isaac? E... Com certeza, esse ano será um ano também de inaugurações, graças a Deus, também ao nosso gestor prefeito Canarinho, que vem se empenhando bastante ao longo desses seis anos que estamos à frente da administração. Então, tanto ele como toda a sua equipe, todos os outros secretários, colaboradores, pessoas que fazem dessa cidade uma cidade cada vez melhor, mais bonita, mais atraente, para que todos os turistas que vêm de fora possa se sentir bem acomodado aqui nessa cidade, nesse mês agora de julho, que é o mês festivo. Cleito, esse ambiente onde nós estamos aqui, que estamos mostrando aqui em nossas imagens, antes feio, praticamente abandonado, e hoje essa coisa maravilhosa, só mais um dos detalhes de tantas outras obras que vão ser inauguradas, né? É, foi um pedido do, do prefeito Canarinho, obra com recursos próprios, obra rápida, aqui na frente da, da Prefeitura Municipal de Mucambo, é uma obra que ao chegar na cidade a pessoa já pode ver um ambiente mais bonito, né? que pode beneficiar também aos comerciantes que têm tem seus comércios ao lado. Então essa é uma das obras que o prefeito Canarinho tem feito no Mucambo, com recurso próprio. Também vamos estar inaugurando, se Deus quiser, nesse mês de julho, a Praça da Igreja Matriz, também a Praça do Hospital e também a Praça da Biblioteca, onde vai ter as festas, onde é a praça, conhecida como Praça do Forró. E vários calçamentos em várias localidades, você pode até destacar algumas delas, né? Nós teremos vários calçamentos também, não inaugurados, mas em execução. Já começou o calçamento ali no Poço Verde, temos calçamento também na Canafístula, já finalizando. Temos calçamento na Malhada, vários locais no nosso município de Mucambo, lá na Chapada, Pissarramento. Quem está à frente também do Pissarramento aí nas estradas, com o pessoal das estradas, é até o nosso amigo Isaac Lopes. E eu gostaria só de agradecer e ressaltar também, parabenizar todos os secretários que têm feito uma brilhante gestão, e principalmente ao nosso prefeito Canarinho e ao doutor Tarcísio Reis, vice-prefeito. Inclusive o calçamento que liga a CE Pedro Aragão Ximendes até o distrito de Poço Verde, aproximadamente 8 quilômetros de pavimentação em pedra tosca, né? que vai, vai beneficiar não só o distrito de Poço Verde, como as localidades de Itapiranguara, Bom Jesus, todas aquelas localidades ali que faz parte do município de Mucambo. Né? Com certeza, tanto calçamento como abastecimento de água, que a gente já finalizou o abastecimento de água em algumas regiões aqui do nosso município, como a região do Touro, que era não tinha água do lado do açude, mas não, eles não tinham água boa de qualidade. Hoje a água que vem para, para a região de Touro e Bom, e Bom Vergel é da Cages, com parceria com o Cisá e com o município de Mucambo. Também temos água lá para o Bom Jesus, para a Itaperanguara, para o Barro Vermelho, e em breve vai finalizar a do Engenho Queimado, que a água virá direta, diretamente lá do açuitaquara Itaquara. Cleiton, muito obrigado e parabéns. parabéns. Isaac, aproveito e faço o convite para o pessoal participar Nossa da festa. festa de Nossa Senhora Santana, que começa sábado, né Isaac? Bom dia. Bom dia, Ivanildo Souza. As festas de Nossa Senhora Santana começará sábado, dia 16, a programação vai até o dia 25. E no dia 26 é o encerramento. Com a procissão de Nossa Senhora Santana. Você lembra das bandas, as atrações culturais? As atrações são Mara Pavanelli, Laninha, Mastruz com Leite e Luiz Marcelo e Gabriel. Mastruz com leite já acho que é a terceira vez consecutiva que vem a Mucambo? É a terceira, quarta vez. Quarta, quarta vez. E vai até o final do mandato canário, vai vir Mastruz todo ano. Alô, galera de Mucambo, nós somos do forró. Mastros com Mastruz. leite. Se liga aí que dia 25, agora de julho, a gente vai estar aí nos festejos, fazendo muito forró para vocês. Vem com Mastros. Valeu, um abraço. Obrigado, Cleito, Isaac. E não deixe de nos seguir na nossa rede social, no nosso canal no YouTube, tá bom, galera? Um abraço a todos.